Graça e paz, irmãos. Irmãos aqui presentes, graça e paz para os nossos amados aqui pela gravação. Sejam todos bem-vindos, como de costume, né? A mais uma mensagem do Evangelho da Graça de Deus. O tema da nossa mensagem nessa manhã é esse aí, ó. Presos nos laços do diabo. Todos estão. Se eu perguntar aqui, para os irmãos levantarem as mãos aqui, quem é que está preso ao laço do diabo, eu tenho certeza que vai ter alguns aqui que não vão levantar a mão. Porque não aceitam, muitos em graça, viu? Em graça. Não aceitam esta palavra aqui. Quem já tem um entendimento claro, levanta a mão. Aí eu já estou começando a trabalhar o psicológico. Glória. Daqui a pouco eu rasto aí alguns centavos dos irmãos. Amém? Então esse é o tema. Preso nos laços do diabo. Todos os crentes, evangélicos, cristãos, estão presos ao laço do diabo. Ah! E a oração, o jejum, a consagração, ou seja, o que você quiser fazer, enquanto você estiver em vida, você vai estar presa e preso ao laço desse diabo. Está repreendido em nome de Jesus. Está não, filho. Você é o primeirão. Lembra dessa? Existe essa palavra? Primeirão? Então você é o primeirão, varão de guerra. Ela está preso no laço do diabo. E o senhor está, claro, sempre estive. Até lá no sistema religioso, sempre estive preso ao laço do diabo. Só que eu entendia que o diabo que me prendia no seu laço era um ser espiritual. Aí há diferença. Amém? Então você que já tem a sua mente iluminada, você vai aceitar e concordar de que você, mesmo em graça, está preso ao laço do diabo. E olha que o diabo anda ao seu derredor, viu? Bramando como um leão, a fim de tragar sua alma. Certo? Você tem que ter cuidado com o diabo, porque ele é terrível. E está preso ao laço dele e ninguém quer, não é verdade? Aí chama por Jesus, repreende. Se irmão está com capeta, vai para a rede social ou prega para os irmãos presentes aqui, que é uma palavra dessa, e aí vai, né? Mas você está, varão, e eu também. Você não vai fugir disso enquanto você estiver vivo. E quando você estiver em vida, você vai estar preso ao laço dele. Não! Não o quê? Vai sim. Aí eu convidar você agora para a gente ler um texto, falamos um pouquinho do tema, e depois vamos dizer que diabo é esse. Os que já têm a mente iluminada já captou a mensagem, já pode ir para casa. Amém? Os que já entenderam a mensagem, pode ir para casa, que você já entendeu, já terminou aqui a sua atividade. Pode ir embora. Pode ir embora, irmão. Não? Ah, então tá bom. Então vamos continuar. 2 Timóteo, capítulo 2, verso 26. Mas nós vamos ler o 24 até o 26, para não ficar solto, como diz o irmão Geraldo. O versículo não ficar solto, né? Então não está aqui. Mas eu vou ler o 24, então você que tem uma Bíblia na sua casa ou quer acompanhar aí, acompanhe o raciocínio do que nós iremos falar desse versículo baseado ao tema que nós lemos. Vamos lá.
2 Timóteo capítulo 2, verso 24, diz assim: e ao servo do Senhor não convém contender, mas sim ser manso para com todos, apto para ensinar, sofredor. 25, instruindo com mansidão os que resistem a ver se porventura Deus lhe dará arrependimento para conhecerem a verdade. Verso 26, que é o que está aqui: e tornarem a despertar, desprendendo-se dos laços do diabo, em cuja vontade estão presos. Então, o diabo, por sua vontade, prendeu você nos laços dele. Eita Deus, e agora? Como se livrar desse diabo? Lendo a Bíblia, como disse, jejuando, orando, consagrando, subindo o monte, participando de campanha, culto de libertação. Esse é o mais poderoso, né? O culto de libertação, onde termina o culto, os irmãos vêm à frente, o pastor ora, jejuma. Aí eu estava ali conversando com a irmã Vera, disse ela que tinha esquecido a Bíblia. Ela disse: irmão, o que é que está acontecendo com o senhor? Aí eu digo: acho que eu estou precisando de oração. Mas, irmão, o senhor tão assim, irmão. Eu digo: ore por mim, jejum. Aí ela disse: eu não. Você é que se vire. Eu digo: nossa. Para eu me virar, você? Porque ela não vai fazer, ela não pode, ela não tem condições de fazer nada por mim diante de Deus. Ela está certa. Se eu esqueci a Bíblia, eu vou sofrer a consequência do esquecimento. Sim ou não? Sim. Aí o diabo começou a me manter preso ao laço dele, por meio do esquecimento. Então, irmãos, esse diabo que nos mantém preso ao seu laço chama-se carne. Entendeu agora? Aê! Tá vendo? É fácil. O evangelho é fácil, irmão. É porque o senhor fala demais. Se o senhor não chega logo. Mas eu tenho que explicar, querido. E eu, se eu pegasse aqui o versículo 26 e não lesse o 24 até cá, você não conseguiria entender. Ah, e teria que ler os demais para que você compreendesse. Mas o tempo não nos convém. Então, li o 24. E aqui nos diz que nós, eles lá estavam. E hoje você está? Sim ou não? Sim. Porque o diabo que te prende ao laço dele chama-se carne, matéria, que é você própria. E você não vai conseguir se livrar deste laço, do laço deste diabo, enquanto você estiver em vida. Mas é porque eu me santifico, meu irmão. O senhor está é por fora. Eu não olho ninguém que passa assim daquele jeito. Eu não desejo a mulher do próximo. Eu compro e pago. Eu sou uma pessoa honesta, sincera. Isso é você que está dizendo. Porque quem tem sua boca fala o que quer. Outra coisa é eu observar, outra coisa é eu saber, é eu ver você praticando. Ah, e você nunca vai deixar de praticar as atrocidades da carne enquanto estiver vivo, nunca! Essa manhã eu com a esposa conversando, aí disse algo que não deveria, aí virou uma leoa selvagem. E veio para cima do varão e com as garras, e eu corri para de trás do sofá. Viu? É carne, varão. É o diabo que te aprisiona. É o diabo que mantém você em seu laço o tempo todo. A sua carne.
por meio da mentira, da falsidade, da desonestidade, e aí vai. Gálatas 5, verso 19 ao 21, nos mostra que essa é a verdadeira fonte do mal. Não tem como fugir. Leia comigo. Porque as obras da carne são manifestas, as quais são adultério, fornicação, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria. Ah, feitiçaria é a obra da carne, ó. Eu achava que era do candomblé, do demônio. Que o irmão botava o bozó. Já pegou em bozó, varão? Irmão, aqui não, né? Eu peguei uma vez, viu? Peguei, meti a mão lá, tinha dinheiro. Meti a mão, peguei. Peguei o dinheiro do bozó na feitiçaria. Viu? E aí vem inimizade, ó. Ó aqui, ó. Ó você que tá em graça aí, ó. Aqui, ó. Ó gracista que diz que tem aí o Espírito Santo. E que, ó, ó, pratica aqui, ó, inimizade. Não é demônio não, viu, religioso? É obra da carne. É o laço que você vive aí, é o diabo que ele aprisiona. É a carne, por meio da inimizade, porfia, emulações, iras, pelejas, dissensões e heresias, mentiras. Os mentirosos na graça. Alô? Tem alguém aqui? Não. Todos são verdadeiros. É verdade? Todos. Todos aqui são santos na carne. Quem é santo, diga amém. Ninguém. Ninguém aqui é. Na carne, não. Você é santo no espírito. Aí sim. Porque o seu espírito não mente. Né? Não comete aqui homicídio, porfias, nada disso aqui, ó. O seu espírito que está nesta carne não pratica isso. Mas a sua carne em si. Então, você veja que aqui nesse versículo nos mostra a verdadeira fonte do mal. Onde está o quê? O diabo, os demônios, nesse texto. Onde é que está? Você consegue achar algum demônio, algum diabo, algum satanás como ser espiritual nesse texto, sendo que aqui em cima já revela quem é ele? Você conhece, consegue? Ninguém consegue, mas o sistema religioso achou. O sistema religioso aplicou sobre sua vida que todas essas ações aqui era obra de quê? Do diabo, de Satanás e seus demônios. Ah, xaramanai. Ah, aqui, ó. Ah, aí. Você consegue, irmão? Eu vou ficar até que hora, varão? Até uma hora? O irmão não me deu horário, eu me empolgo, varão. Eu vou até... Então você veja, você consegue achar um ser espiritual aqui? Não. Por quê? Por quê? Vou repetir. Porque o princípio diz o quê? A carne. Ah, você já aprendeu aí. Então esse diabo é que lhe mantém no laço dele. Amém? É esse diabo aí. E para tirar, irmão Giovanni, faz como? Você pode se matar se quiser, né? Tem outro jeito, irmã? Tem não. Quem é que quer se matar? Ninguém. A gente quer viver cada dia mais. Então, enquanto você viver, você vai estar com ele. Todo o tempo. Ao seu derredor. Aonde você for, esse diabo vai estar com você. Lhe tentando. Fazendo você pecar. Ah, e o pecado que esse diabo faz você praticar não é um pecado contra Deus. É um pecado contra si mesmo.
chamado de quê? De erro de alvo, pecado da carne, erro de alvo. Você erra o alvo e paga o preço. Pronto. Vai fugir disso nunca. Então, não existe ser espiritual fazendo você praticar todas essas atrocidades. Não existe. É a sua própria carne. 1 Coríntios 5, verso 1 ao 5. 1 Coríntios, tem não? 1 Coríntios, verso, deixa eu ver aqui no verso, capítulo 5, verso 1 ao 5, é esse aqui, ó. Diz assim: geralmente se ouve que há entre vós fornicação, e fornicação tal, que nem ainda entre os gentios se nomeia, como é a ver quem possua a mulher de seu pai. Essa história você já conhece. Que o cabra lá estava, né, possuindo ou o menino, possuindo o rapaz, possuindo a mulher do próprio pai. Estais ensoberbecidos, e nem ao menos vos entristeçais por não ter sido dentre vós tirado quem cometeu tal ação. Próximo. Eu, na verdade, ainda que ausente no corpo, mas presente no espírito, já determinei, como se estivesse presente, que o que tal ato praticou, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, juntos vos é o meu espírito, pelo poder de nosso Senhor Jesus Cristo. Próximo. 5. Seja este tal entregue a Satanás para a destruição da carne, para que o Espírito seja salvo no dia do Senhor Jesus Cristo. Entregue a Satanás para a destruição da carne. Então você observa aqui, existe algum Satanás como ser espiritual, o qual você possa ser entregue para destruir a sua carne nos dias de hoje? Porque a gente pega um texto desse, aí confunde tudo, como eles ensinam lá. Aí você lê o texto e ele ensina que o Satanás, ele tem o poder de entrar na sua vida e destruir a sua carne, a sua própria vida. Por meio disso, por meio daquilo, daquilo outro. Onde o Evangelho nos ensina que não existe um ser espiritual com o nome de Satanás que entra em você e destrói sua carne. Não existe. O diabo, Satanás, demônio, seja o que for, é a sua carne. É ela que vai destruir a você mesmo, a ela mesma. Não existe, irmãos. Mas é porque lá há 30 anos eu aprendi que o Satanás ia entrar na minha vida e ia destruir tudo. O pastor falou diversas vezes que eu seria destruído pelo Satanás. Mas esse Satanás que a Bíblia se refere não é um ser espiritual. É a sua carne que está aí vivinha. Está vivinha. Pronta para poder lhe destruir. Acabar com a sua vida. Agora leia comigo João 6, verso 70. Se é que eu anotei direito, que aqui está tudo anotadinho. Mas você sabe, a idade vai chegando. Aí já não, né? João 6, verso 70. Vê se tem aí, varão. Se é esse mesmo que eu anotei. Ó, não é. Aqui. É esse, varão. Essa caneta é terrível. Essa caneta me perseguiu aí uns períodos. Eu disse: ó, irmão Elcio, esse negócio não vai dar certo não, viu, com essa caneta. Essa caneta está me perseguindo. Então o senhor maneja esse negócio aí, que o senhor já tem aí uma intimidade com ela.
Entendeu aí? Então achou aqui, ó. Glória a Deus. Então, João 6, verso 70, diz assim: Respondendo-lhe Jesus, não vos escolhi a vós os doze, e um de vós é o diabo. Então, Jesus de Nazaré se referia a quem aqui? Todos conhecem a história, a Judas, não é isso? Que estava se opondo a ele. Judas era o diabo entre os doze, os quais Jesus escolheu. Aí Jesus chama ele de diabo. Esse diabo aqui, que Judas foi chamado por Jesus Cristo, não era um ser espiritual, era o próprio Judas que era o diabo, porque ele estava o quê? Se opondo a Jesus. Ele estava planejando algo que ia trazer prejuízo para o Nazareno. Então, o ato de Judas levou a Jesus de Nazaré chamar ele de quê? De diabo. Porque quando você pega a palavra diabo e você vai para o original grego, você vai ver lá que o significado é opositor. Então, Judas estava se opondo ao Nazareno. Por isso, Jesus de Nazaré chamou ele de diabo, que entre vós é um diabo, é um opositor. E o que é que se opõe a você mesmo? A sua carne. Quando você mente, você tem um prejuízo. Quando você engana, você tem um prejuízo. Ainda que ele não chegue agora, mas ele vai chegar mais tarde e vai lhe trazer consequências amargas. De ato que você praticou e de ato que você vem praticando na carne, aonde o diabo lhe mantém no seu laço, preso, aprisionado ali pela sua prática. Então Judas, ele foi chamado pelo Nazareno de diabo, um opositor que estava se opondo a ele. E quando você se opõe a alguém, você é chamado de quê? De um diabo. Você é um diabo. Você é alguém que tenta destruir com uma determinada pessoa, às vezes até falando a própria verdade, mas você está sempre se opondo. E esse diabo, grave isso, irmão, não é um ser espiritual. Não é que um ser saiu de lá das trevas, entrou em você e fez você se opor, não. É a sua carne. É por isso que a Bíblia diz que há luta entre a carne e o diabo. É o diabo? Ah, o espírito. A carne e o espírito. Porque o espírito influencia você a fazer as coisas boas, mas a carne está ali, o quê? Lhe tentando, fazendo você pecar, errar o alvo e viver uma vida de quê? De desgraça. Uma vida desequilibrada. Você não vai desfrutar das coisas de Deus, da paz, da alegria, do gozo, porque você vive em carne o tempo todo praticando as suas atrocidades. E por isso esse diabo lhe mantém preso em seu laço. 1 Coríntios, capítulo 5. Já leu isso? Já leu. Ah, é aqui. Perdão. É porque eu estou emocionado. Então, 1 Coríntios nós já lemos. E agora nós vamos para o próximo versículo, que vai nos falar lá em Gálatas, capítulo 5. Verso 19, esse aí. Porque as obras da carne, ou melhor, as obras do diabo são manifestas, as quais são adultério, fornicação, impureza, lascívia, e aí vai, que nós já lemos aqui. Aí eu lhe pergunto, ambos Paulo chama de quê? Carne. Mas o que é que os irmãos ensinam? Teve um lá ontem que disse assim: o diabo
Ele é terrível, irmão. Conversando comigo. Sempre vai um lá, né? Lá onde, irmão Giovanni? Ah, irmão. Avô. Ele vai lá. Aí ele chega me questionando, falando, irmão, o diabo ele é terrível. Eu digo, por quê? Porque ele faz o ser humano praticar muitas coisas horríveis. Aí ele foi, aí eu peguei o versículo que ele falou, vou botar lá no esboço. Vou botar o versículo dele. Aí botei Gálatas 5, aí ele falou, aí eu trouxe para os irmãos aqui. Tomara que ele assista, que ele disse que já assiste, viu? Aí os irmãos aí pela internet. Então, você veja, Paulo, ele ensina que essas manifestações é a obra da carne. Mas os nossos irmãos evangélicos, que são muitos religiosos, eles ensinam que é obra do diabo. Mas eles estão certos. Mas não é um diabo chamado de ser espiritual, mas sim da própria carne do homem. Só que eles não entendem desta maneira. E para isso acontecer, precisa haver uma renovação de mente, uma transformação da mente, por meio do Evangelho e não por meio de toda a Bíblia. Você não vai ter uma renovação de mente se você ler toda a Bíblia. Eu já li, meu sogro disse que já leu 7. E a mente está ofuscada. Ele é ceguinho. 75 anos. 55 anos de sistema religioso. Ele e a sogra, todos os dois cegos. Cego, varão. Porque não é o ler de toda a Bíblia que vai lhe trazer a revelação e a transformação da mente, mas do Evangelho da Graça. Porque quando você lê toda a Bíblia, você mistura Velho Testamento com o Novo Testamento, Velha Aliança com Nova Aliança. Aí você mistura tudo, faz uma salada de fruta e não consegue ver onde é que está o abacaxi. Pô, cadê o abacaxi? Eu lembro que eu botei aqui. Aí separa os grãos. Aí eu não estou achando o abacaxi que eu botei aqui. Por quê? Porque você misturou, leu toda a Bíblia e achou que iria encontrar o entendimento do que você leu, misturando tudo. Mas nós aqui, em graça, pregamos somente o Evangelho. Então, o Velho Testamento, vocês rasgaram, tiraram? Não, varão, está aqui ainda. Mas nós temos o entendimento pelo novo pacto, nova aliança, pela sã doutrina de Cristo que está na Bíblia, mas não nela toda, em toda a Bíblia, melhor dizendo. Então esse conhecimento, essa renovação de mente, só vem quando você entende a graça. É quando você entende a graça de Deus, é que há renovação. Estava ali conversando com a irmã Vera, e a irmã Vera disse, eu não consigo nem chegar na porta dos espaços evangélicos. E eu disse a ela, também não consigo mais ouvir nenhum deles. Porque houve o quê? Uma renovação da mente, você não consegue mais. Você entende? Mas se você ainda tem algo do Egito dentro de você, frequentando a graça, pode ter certeza de que um dia você volta para lá e hoje você não concorda com aquilo que aqui está sendo ensinado. Em dizer que é a sua carne que é o diabo da Bíblia. A Bíblia não lhe mostra o diabo como ser espiritual que faz você praticar essas atrocidades, não. É a carne. Esse é o diabo que nos mantém sobre o seu laço. Estamos presos a ele. A libertação deste laço acontece quando esta carne tomba. É que ela é de Artes 12:5, né, varão? Se não me falta a memória. E ao pó volte. O que é que vai voltar para o pó, varão? E ao pó volte de onde veio a carne. E o Espírito volte a Deus que o
deu. O laço do diabo na sua vida só vai acabar quando você e eu voltarmos para o pó. Até lá, vamos ser aprisionados por ele, queira você ou não. Mas a renovação da sua mente por meio do Espírito, por meio da revelação da graça, faz você ter uma arma poderosa na sua vida para conter esse diabo e suas paixões, que é chamado de domínio próprio, que é o último fruto do Espírito que Paulo revela. São 9, né? Se não me falta a memória. Aí no último ele diz: domínio próprio. Esse é que controla, que faz você controlar as suas paixões, os seus desejos carnais. É esse que faz você parar de ser, não deixar de ser, presta atenção. Mas no momento, você deixa de ser o mentiroso que você é, o caloteiro que você é, picareta que você é, em graça. Ou não tem? Tem não, irmão Cunha? Não se meta nesse negócio. Deixa pro irmão Elcio, que o irmão Elcio tem. Irmão Elcio é fugilista. Deixa lá com o irmão Elcio esse negócio. Não se mete nisso não, varão. O negócio é estreito. Você está entendendo? É isso. Ambos Paulo chama de quê? Obras da carne. O único e verdadeiro diabo e Satanás na sua vida. Rapaz, e eu que pensei que quando eu aceitasse a Jesus, eu ia ser liberto do diabo. Mas acredite, irmã, eu acreditava nisso. Eu digo, graças a Deus que eu me livrei do diabo. Aceitei Jesus como Senhor e Salvador da minha vida. Agora eu estou livre das artimanhas e dos ataques do diabo. Diabo não vai mais se... Eu orava assim. Graças a Deus, Senhor, por ter me livrado do diabo. Porque o Senhor habita em mim, tá certo. E o Senhor não vai permitir que esse diabo volte para a minha vida, para quebrar minha sandália. Quando eu não der o dízimo. Para fazer com que eu perca meu casamento quando eu não for para a ceia do Senhor. Para que eu não fique desempregado quando eu quebrar a campanha de Gideão, ou seja lá do que for. Obrigado, Senhor. E hoje, em graça, eu descobri que o diabo continua comigo. Que o diabo não me deixou. Que o diabo está em mim. Que me laçou e eu continuo ali nos seus laços. Tentando sair e não consigo. Na graça eu descobri. E graças a Deus que eu descobri. Graças a Deus que na graça eu não sou mais enganado. Eu sei que existe um diabo na minha vida. Aqui, está em mim, eu sei. E que eu preciso controlar esse diabo. Eu preciso ter um domínio próprio sobre esse diabo e sobre as suas paixões. Eu preciso viver para o Espírito e não para esse diabo chamado de carne. Eu vou viver o que a carne me oferece, está aí fora. É o trabalho, é tudo, prazer, o gozo, tudo a gente vai viver. Não vamos deixar de viver isso porque conhecemos a graça e sabemos que o Espírito de Deus habita em nós. Não, só se morrermos, só se nos matarmos. Quem quer morrer? Ninguém. Então, a arma poderosa para contermos o diabo que nos laçou e continua e que nos faz ainda em seu laço é o domínio próprio. Não tem outro. Leitura da Bíblia de manhã, de tarde e de noite não vai fazer você se livrar desse laço.
Ouvi irmão Elcio, irmão Geraldo, irmão Cristiano França e outros mais no YouTube. 24 horas não vai te livrar deste diabo que você está aí laçado. Ou entrelaçado, sei lá. Não vai, irmão. Não adianta. Para onde você correr, ele está contigo. Faça o que você quiser fazer. As dirigentes de oração, círculo de oração. Aí, irmão, você está convidado. Eu estava saindo para levar o menino na escola. Você está convidado a participar do círculo de oração. Nós vamos estar orando pela sua vida. Porque você sabe, irmão Giovanni, o diabo ele tem se levantar. É assim, né, que começa? Tem se levantado e tem enganado. E o Senhor pode alcançar a libertação, que o Senhor sabe bem disso. Eu digo, sério? Ah, então está feito o convite. E ela foi embora. Então, domínio próprio é a única arma que nós temos para conter, para parar esse diabo que tanto nos aprisiona e que tanto nos persegue. Amém? Se eu encerrasse aqui, você já saberia qual o diabo que lhe mantém sobre o seu laço. Se eu encerrasse aqui, você já aprenderia que para dominar este diabo, você precisa ter o domínio próprio. Se eu encerrasse aqui, você já estaria aprendido que não há como fugir desse diabo que nos aprisiona. Mas vamos dar continuidade e já vamos estar encerrando essa palavra. Colossenses capítulo 3, verso 2. Colossenses 3, verso 2, vai dizer assim: pensai nas coisas que são de cima, onde? E não nas que são da terra. Pensai nas coisas que são de cima, nas coisas do Espírito. A Bíblia diz que nós temos a mente de quem? De Cristo. Pensai nas coisas de cima, pensai nas coisas do Espírito. Vivei pelo Espírito e não nas que são da terra, da carne. Porque quando fala não viver das coisas da terra, a gente entende que nós não deveremos mais trabalhar. Não vou viver as coisas da terra, então não vou trabalhar, não vou para a praia, não vou me divertir, não é nada disso. Aqui se refere a você não dar vazão à sua carne, que é algo terreno. Não dê vazão à sua carne, que é algo terreno. Não viva sobre essas paixões, sobre esses desejos da terra. Algo que está em mim, mas que eu não vou deixar de viver as maravilhas que a terra me oferece, ou que eu devo viver. Casar, ter filho, etc, etc, etc. Não é disso. Para você querer deixar de viver. Se refere à sua matéria terrena. Viva de acordo com o que está... Viva nas coisas que são de cima. Se refere ao Espírito. E não nas coisas que são da terra. Que se refere à sua carne. Num sentido de trazer prejuízo para a sua vida, ou de trazer, fazer você pecar na sua carne. Porque todo pecado da carne praticada será cobrado. Cobrado por quem? Por si mesmo. Não é Deus que vai mandar um satanás, um demônio, para lhe punir. Não. A Bíblia diz que o homem semear, isso mesmo ele colherá. Então, tudo que você semeia da carne, se for bom, você vai colher. E tudo que vem do Espírito, tudo que vem de cima não é bom, você vai colher. Mas tudo que vem da terra, da carne, que não é bom, você também colhe. Então, dependente de que seja bom ou não, você vai colher esse fruto. Então nós, esse versículo está aqui nos ensinando, ou nos ensina, de como fazer morrer as paixões carnais,
é a nossa natureza terrena, o nosso diabo e o nosso Satanás. Viver as coisas de cima, viver pelo Espírito, praticando boas obras e boas ações. E não viver as coisas da terra, da carne, da matéria, porque por certo iremos morrer. Glória a Deus. Então, nós somos, irmão, um espírito revestido de quê? De carne. Isso aqui a gente já aprendeu. Onde temos que ter domínio sobre as paixões carnais, que é o verdadeiro diabo. Somos um espírito revestido de carne. Isso aqui é fato. É ensinado em todo canto. Mas que esta carne que o espírito habita, ela é voltada a praticar as suas atrocidades, as suas artimanhas. E nós precisamos ter o domínio próprio para conter essas paixões carnais. Gálatas 5, verso 24. Aqui também nos ensina que os desejos da carne vêm de mim. Vêm de mim e de você. E não do diabo, do ser espiritual, que sai não sei de onde. Vem de mim e de você. Olha lá. E os que são de Cristo crucificaram a carne com as suas... E como é que se crucifica a carne? Como é? É jejuando, orando, como você fazia lá no sistema religioso? Não. A gente terminou de aprender que é por meio do domínio próprio. E os que são de Cristo crucificaram a carne com as suas paixões e com concupiscências. São os desejos que estão aí. Eles não vão sumir, eles não vão desaparecer. E a arma é o quê? Domínio próprio. E nós vamos encerrar aqui, ó. Vamos encerrar aqui. Nesse texto que nós lemos, nós vamos estar finalizando com esse versículo. E aqui nós já aprendemos o que deveríamos aprender em relação a esse diabo que nos mantém em seu laço. Todos, irmãos, sem exceção, todos estão presos a esse laço. Dirigente de circo de oração, pastor presidente, pastor local, os que estão em graça, todos estão presos a esse laço. Não vamos conseguir nos livrar desse laço do diabo. Irmão Ivaldo, o que fazer? Ter domínio próprio. Mateus capítulo 26, verso 41. Jesus de Nazaré, no tempo da sua carne, falando aos discípulos, lá, naquele tempo lá, vigiai e orai para que não entreis em tentação. Na verdade, o espírito que está na sua carne está pronto. Leia de novo. É só questão de entender. O evangelho é fácil, irmão. Olha lá. Vigiai e orai para que não entreis em tentação. O que é que lhe tenta todo tempo? A carne. Jesus de Nazaré estava falando para os discípulos: rapaz, orem e vigiem, porque vocês vão ser tentados todo o tempo. E ele continua dizendo: porque na verdade o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Carne de vocês, incluindo a minha, é fraca, não vale nada. É só para pecar. A garganta seca. É como o irmão Elcio falou aqui. Não é porque você está em graça que você tem que fazer tudo na sua vida, não. A graça não lhe dá liberdade de você viver... Como é a palavra? Libertinagem. Entendeu?
A carne não nos dá a graça não nos dá liberdade de vivermos a libertinagem da carne. Viver de qualquer maneira, andar de qualquer maneira, falar o que quiser. A graça não te dá essa liberdade não, varão. A graça veio à sua vida para que você fosse liberto, sabe de quê? Das mentiras e dos enganos que os homens implantaram em nossa vida. A graça veio para que você entendesse o evangelho que está na Bíblia. A graça de Deus veio à sua vida, não foi para você fazer o que você quer e bem entender, não. Você entendeu? Só que tem gente em graça que quer viver de qualquer maneira. Aí o irmão perguntou: "Ih, irmão Giovanni, o senhor agora está andando de bermuda?" É. Gostou das minhas pernas? Aí você dá risada e acha que eu estou mentindo aqui. Mas eu falei mesmo. Falei. É, ficou me olhando. Aí ele se aproximou. Aí disse: "Irmão Giovanni, a paz do Senhor." Eu: "A paz, meu irmão." "O senhor está andando de bermuda?" Porque só me via um de calça, velho. De vez em quando eu visto, não vou mentir. Mas eles só me viam empacotado. Tá, como é? O presbítero santo. Tem um lá. A mulher doida para comprar um macaquito. Macacão, né? Macaquito. Vamos encerrar, irmão. E aí a mulher doida, babando pelo macacão. Macaquito. E a esposa conversando com ela, tal, que a irmã vende umas roupas bonitas, né? Umas roupas assim, umas roupas assim. Ela: "Ah, eu fiquei até doida pelo macaquito." "E por que você não comprou?" "Ah, que é porque, você sabe, né? Fulano não deixa." Aí o varão disse: "Rapaz, tu tá de bermuda?" Eu digo: "É, tô." "Tu gostou das minhas pernas?" "Gostou?" Porque tu vai ver direto. Se você não gostar, tu vai ver direto. Então, irmão, não é para vivermos a libertinagem. Por que você está de bermuda, você está vivendo a libertinagem da carne? Não. De que libertinagem é que a Bíblia se refere, o Evangelho se refere? É você ter um bom caráter, irmão, uma índole de vida honesta, sincera. Você sabe a posição em que você vive. Então você não vai se lançar a qualquer coisa da carne. Ir para a praia eu posso? Pode!